Nossa, que linda. Linda, linda, linda. Eita, eu gostei. Deu uma quebradinha. O marrom sempre é lindo, né, minha gente? Ah, eu amo marrom. Gosto. Gosto de marrom. Tem uma época, agora mesmo, que tá chegando o outono, que as unhas pintadas de marrom quase a temporada inteirinha, que eu amo. Essa aqui é do quarto de hóspedes, né, que eu fiz. Eu tinha já isso aqui, ó. E tem aquela outro negocinho ali também, que eu já tinha comprado, já tem um tempinho que tava guardado. Eu falei assim, ah, eu vou usar aqui. E esse aqui também. Foi assim que eu me mudei, eu comprei pra cá. E tá assim. Gostei, vocês gostaram? Ontem ela dormiu com cabelo molhado, sem meu cabelo tá penteado não, viu? Sem pentear cabelo. Minha filha só assim, ó. Tomei um banho, penteou o cabelo e bu na cama. Foi literalmente um bu na cama. Porque, ó, dormi, querida, e acordei com o cabelo seco, amassado, sem pentear. Minha gente, a menina prendeu ontem. Ai! Mulher! Olha, tu aprendeu quando? Fala pra mim. Ela ganhou essa bicicleta ontem. Gente, não estou brincando. Ela ganhou essa bicicleta ontem. Olha aqui, ela tá com plástico. Peraí, Sofia, não onde não? É assim mesmo. É não, isso aqui é um plástico. Ela ganhou essa bicicleta ontem de painho, no aniversário dela. Painho veio aqui. Olha isso, eu aprendi umas 2 semanas pra andar de bicicleta, minha gente. Será que a minha mente era fraca? Nicolas também aprendeu rápido. 2 dias ele aprendeu, não foi? Já tá aí correndo, já sabe dar a volta, que a volta era o mais difícil. E a outra tá ali, ó. Ó. Olha pra frente. Eu tô passada. Chocada que a menina aprendeu ontem andar de bicicleta. Olha pra frente. Sim. Ó o carro. Ah, não, já parou. É carro não. Não. Devagar, viu? Olha isso aqui. De repente, o menino correndo ali desesperado. Por tudo, de repente o clima dos Estados Unidos, olha isso aqui. Olha isso daqui. Gente do céu, o que está acontecendo? Do nada. Do nada. E aí, benção? Vamos ficar aqui, ali, vamos limpar. Não, não, nenenzinho. Meu Deus, o outro veio aqui pra trás, olha. Oh, meu Deus do céu. Quanto medinho, mamãe. Uma leve bagunça. Ah, mas daqui a pouco a gente arruma. Eu tô separando aqui umas coisas que eu vou guardar dentro dessa... desse storage aqui, né? Graças a Deus a gente tem isso daqui. Porque isso aqui vai pra casa da piscina. E como a casa da piscina ainda não tá pronta, aí eu já tô já separando, né? Porque aqui vai ficar um negócio de lixo. Aqui vai ficar lixo normal e lixo reciclado. Aí aqui eu coloquei as coisas que eu uso, né?
Aí eu tenho também que tirar. Deixa eu mostrar pra vocês. Arquivo confidencial. Eu tenho que tirar essas panelas aqui, tudinho daqui de baixo, ó. Pra mim poder estar guardando outras coisas também. Porque meus mantimentos, eles estão ficando tudo aqui. Ó, tá vendo? Aí eu tenho que organizar tudo direitinho. Pra poder ter espaço também ali pra baixo, né? Porque eu não uso isso aqui no dia a dia. Então, o legal é colocar as coisas que usa dia a dia ali. Já sabe que hoje vai dormir cedo? Sabe? Que horas? 8. Como? 8. 8 horas, né? Por quê? Porque de escola. Uhum, já vai começar quinta-feira. Não é? Tá ansiosa? Tá. Não, o quê, rapaz? Tá assim, já botou até a farda todinha. Lá vem Flávio com o robozinho dele. Tudo bom, minha gente? Olha, o robozinho pra limpar a piscina. Minha filha, isso daqui é uma mão na roda. Quem tem piscina e puder comprar um negócio desse, vai facilitar a sua vida assim, ó, mil vezes. Ó, tem aquela ventania e cai um monte de folha aqui no fundo da piscina. Aí a criaturinha vai ligar aqui agora o... Até tem um pouquinho de terra ali assim, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver uma linhazinha aqui marrom. Aí, ó, jogou aí, ó. Aí ele liga lá dentro, numa maquinazinha, num aparelhozinho que vem junto com ele. Aí depois ele desce e ele sobe até aqui, ó. Sobe tudinho isso aqui. Ele desce, sobe. Ó, ligou, vai descer, ó. Ó. Teve, sim? Isso é elétrico, ó. Ué? Isso é elétrico, né? É. Vai rodar, rodar, rodar. Daqui a pouco ele desce. Ele parou agora, ó. Tá vendo? Aí ele desce. Ele afundando. Vai afundando, afundando. Ó. Agora ele foi. Daqui a pouco ele já começa a trabalhar. Ele roda a piscina todinha ele trabalhando. Aí vai nos cantos. Aí vai naquele canto de lá. Aí sobe parede, ó. Vai-se embora. E vai aspirando tudo. Deixa eu ver se ele vai conseguir pegar aquela folha. Que às vezes ele demora um tempinho, né? Ele fica um tempão aqui, mas não fica nada. Nada, nada, nada. Ele tira tudo. Ó, nem passou de frente dela. Agora me diga uma coisa. Onde é que tava aquela ventania? De mais cedo? Não. Me diga. Olha. Você vai pregar hoje, né? Você tá... Vou devolver, todo, não. Todo mundo reconhece. Tá bom, né? Aqui tem uma fórmula secreta agora. Olha. É? Ele fica assistindo. Tá aqui, muito bom. E fica já tá de noite. Olha lá. Olha o fundo da piscina. Olha, pra vocês verem. Ó, oh, sugou tudo. Lembra de mais cedo? Que tava cheio de folha. Olha, não ficou nada. E olha que tá escuro. Olha isso aqui. É o vapor da piscina, que a piscina é aquecida, né? Que a gente pode tomar banho até agora, a gente quiser. Olha que delícia de água, bem quentinha. Mas sugou tudinho, eu vou mostrar a marca pra vocês. You hurt me, you did. Several times it hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh,